a gente fica chegando na queda. Se prepara, galera! Pessoal, onde que a gente tá? Beleza, galera. A gente já tem 7 olhos, se é que isso é olho de dragão, né? Mas... é o que parece. Sim. Caraca. O Doran tinha dito que a gente precisaria de 10? 10. É, algo assim. Tá, mas... Eu não tenho a mínima noção de onde tem um próximo dragão. Pelo que eu lembro, ele tinha dito que era só 2. Só que nesses 2 que a gente foi, a gente só encontrou 7 olhos. Tem certeza que você viu direito lá? Se tinha só esses mesmo? Cara, eu não sei, porque quando a gente relou em um, começou a explodir tudo. Então, pera, se a gente foi na cabeça, será que eles não estavam na cauda? Não, a gente entrou pela cauda. Ah, verdade. É, mas a gente pulou igual um... Não sei, acho que não tinha nada. Agora não adianta a gente pensar lá atrás, porque tá tudo explodido lá. Ô Rezende, deixa eu dar uma olhada no negócio. No olho? No olho. Aqui. Deixa eu dar pra mim, deixa eu pegar. Por quê? Não, eu quero só ver. Olha, ele é estranho, né? Deixa eu ver. Olha aí, então. Parece que eu já vi isso em algum lugar. Ele é um olho, gente. Sim, mas eu já tinha visto isso antes. Como assim? Eu não lembro direito, mas... eu juro pra vocês que eu já vi isso em algum lugar. Tá, é um olho de dragão, você pode ter olhado pra... Não, mas eu não vi só ele num dragão, eu sinto que eu já fiz um desse de alguma maneira, não sei. Hã? Quê? Você tá bem? É, foi na época que eu tava sozinho lá, é que coisas antigas eu não consigo lembrar muito bem, porém eu... Você tá bem? Não, ó... Tá com Alzheimer? Você esquece que eu convivi... Ou convive com o Doran mais que você. Tá bom? Eu ficava lá naquela hortinha. Ficava lá trabalhando com ele. Na verdade, tá bom, então peraí. Né? Se tu sabe fazer esse negócio, como é que faz esse negócio? Eu não falei que eu... Peraí. Eu acho que eu sei fazer isso. Ah, sério? A gente tá esperando. É, mas não é tão fácil assim. Eu vou precisar de algumas coisas, né? O quê? O que que você vai precisar? Water... É o quê? Tá, eu acho que eu consigo fazer isso daqui. Pera aí que eu tenho que ficar sozinho, eu não vou conseguir lembrar assim, é muita pressão. Tá, dá espaço pra ele, Luiz. Ele é louco. Meu Deus, esse cara tá loucão, esse velho, do nada, ele surta, ele fica tipo, oh, eu vou fazer tudo porque eu sou o Alzheimer. Blaze Powder. É o quê? Blaze Powder. Que é isso, cara? Um foguinho. Tem um fogo no meu bolso aqui. Como assim? Você tá doido? É pra fazer com isqueiro? Eu tenho um isqueiro. Que é pra botar fogo no chão? Vocês estão de brincadeira que vocês não andam com isso. Meu Deus! O que eu fiz? Eita! O que eu fiz? Como eu fiz isso? Não sei, mas não faça de novo, cara. Peraí, de vez em quando isso pode levar pra algum lugar. Não, não pode. A gente não pode perder esse olho, caramba. Opa. A gente precisa de... Cara, dá pra parar? Pronto. Tá. Então, mas eu acho que eu consigo fazer aquilo. Tá, então faça. Empresta aqui, dá de novo. Não vou emprestar. Você tá jogando ele pra cima. Daqui a pouco a gente vai perder ele, cara. Eu não vou atacar de novo. Foi só pra descontrair. Vocês estão muito sérios. Ah, talvez... Talvez porque a gente precisa salvar o mundo enquanto você fica jogando o olho de dragão pra cima, né? Tá. Caramba! Foca em fazer esse negócio, cara. Deixa eu ver aqui se eu vou conseguir fazer isso. Deixa eu colocar aqui... tá, quantos a gente vai precisar? 3. 3? Aham. Mas precisa do que tudo?
Fala pra gente, não fica só fazendo. Quem é? Ele fez... Vocês acham que tô falando com quem, hein? Pode agradecer, vai. Agradece. Ele fez? Como é que ele fez isso? Eu também. Olha aqui, ó, que eu tinha guardado. Que isso, cara? Tu pegou isso do inferno. Eu tinha guardado já faz um tempo, tava comigo. Eu sabia que a gente ia usar pra alguma coisa, eu só não sabia pra quê. Eu resolvi não jogar fora, né? Já que vocês falam que eu perco tudo, que eu faço tudo errado, tá aí. Isso é do inferno, Rezende. Tá, agora me diz um negócio, como que você fez isso? Tão simples, eu coloquei algumas coisas, alguns ingredientes que eu precisava. Quais ingredientes? A gente precisa saber. Blaze Powder. E o quê? Ender Pill. Eu tenho uma aqui, ó. Essa pérola aí, você... Essa pérola? Ai, cara, por que que você gasta ela toda hora? Toma. É que escapou, eu juro. Bom, de qualquer forma... Mas calma, separei várias aqui, ó. Essa pérola aqui, ela, a gente consegue... Com aquele monstro, né? Não, mas espera. Você tem... Empresta aí, aqui eu fiz. E aqui a gente pegou lá. É a mesma? Você reparou se é a mesma coisa? A pérola? Não, o olho. É. O olho... Não sei. Será que é o mesmo? Parece que sim. Gente, vem debaixo da tanguinha aí. Vocês vão ficar gripado. Tô ficando velho também. Porque... Eu acho que é o mesmo, cara. É, se não for, a gente vai descobrir também. Mas... Peraí, se tem como fazer, por que ele falou pra gente ir em busca disso? Exatamente. Talvez porque tu não possa fazer muitos. É. Bom... Eu nunca testei fazer mais que isso, né? Também não sei, pelo que eu lembro, Doran nos disse que pra entrar no portal a gente precisaria de 10 olhos. 10 olhos. Só que... Ele também disse que a gente precisaria dos olhos pra chegar no portal. Ou seja, a gente vai precisar de mais. Ah, você não acha que esses olhos podem ser apenas uma desculpa? Porque, tenta entender. Eu lembro que eu vi uma pessoa fazendo isso. Eu não lembro se é o Doran. Porém, provavelmente pode ser ele. Às vezes ele colocou esses olhos nos dragões só pra gente ter um desafio antes de enfrentar o Herobrine. Não, treinamento. Não tá na hora do Doran fazer isso, sério. A gente foi lá até o último lugar do mundo pra encontrar ele e ele não iria mandar a gente pra um desafio. Eu tenho certeza que tem alguma coisa. Bom, de qualquer forma, faz mais um. Você tem certeza? Sim. Eu não... Sim, a gente precisa. Tudo bem. E aí a gente testa esse olho do dragão. A gente vê se realmente ele leva a gente pra algum lugar. É. Fez? Pera aqui. Calma que não é tão fácil assim como eu falei. Eu tenho que misturar aqui as coisas. Calma. Ó, fiz uma tendinha pra gente ficar aqui um tempo se a gente quiser. Ele... Ok. Vamos fazer o teste? Ai, Rezende, eu não confio na tua mão, vai. Cuidado com o que você faz aí. 3, 2... Não, pera. E se ela sumir? Pera aí, eu acho que eu tentei fazer mais um! Caramba, cara! Caraca. É, eu acho que não tem como fazer mais. Caramba. Toma cuidado pra não perder essa. Quantas tu tem, Rezende? Tem 11. 11? Sim. Então se a gente perder um 12 já era? Eu vou testar. Ai, não. 3, 2, 1... Ai, caramba, desse jeito não tem como, né? Eu tô tentando achar, mas eu não tô conseguindo fazer mais. Caramba, tá, então para. Daqui a pouco você vai matar a gente tentando fazer isso, né? Ah, exagerado. Bom, eu vou tentar aqui. 3, 2, 1... E seja o que Deus quiser. Opa. Tá, fez a mesma coisa de antes que eu tava fazendo. Pera. Rezende. Pá, calma. De onde você jogou?
Peraí, eu acho que foi aqui. Taca de novo, Rezende. Essa direção. Taca de novo. Opa! Peraí, você que tá andando é... Vocês estão pensando a mesma coisa que eu? Sim, tá ventando. Não. Ai, meu Deus. O que o Doran disse pra gente é que o olho vai levar... Ao caminho. Ao portal. Então ao ele vai nos guiando, cara. Provavelmente se eu jogar mais uma vez, ele vai mais pra frente. Como eu disse. Ok. Ué? Mas... Ah, não. Você tem noção de quanto a gente precisa ficar atacando isso? Se eu sou... Cuidado, cuidado! Ok. Sim, ok, calma. Bom, mas, Rezende, se tiver algum efeito colateral... Cara, não sei, a gente precisa ir. É a única chance que a gente vai ter de chegar no portal, no último portal. Espera, ataca de novo. Às vezes a gente tá indo muito longe também. Tá. Ok. Exato. É pra lá. A gente precisa ir pra lá. Será que é só seguindo a direção que ele aponta sempre? E se eu tacar? Não sei. Eu acho melhor. Deixa com o Rezende. Eu acho melhor não arriscar, sim. Bem. Se tá dando certo, nosso médio time que tá ganhando. Com fome. Pessoal, vamos lá. Eu acho que a gente tá próximo, hein? Vamos! Caramba, a gente não pode parar, a gente tá próximo do último portal. Vamos lá! Vamos!